Promover missões é mais do que realizar as campanhas missionárias. Promover missões é manter a chama missionária acesa no coração da igreja. É viver, amar, contribuir e orar por missões. Não é possível ser vocacionado ou promotor de missões sem estar efetivamente envolvido com a ação evangelística e missionária da igreja local. Portanto, nosso trabalho é fundamental. Precisamos envolver nossa igreja com missões de todas as formas. Orar, ir, contribuir e mobilizar. Fazer missões precisa ser uma ação constante em nossas igrejas. Mais do que arrecadar oferta missionária, é necessário envolver toda a igreja com missões, despertar intercessores e vocacionados. Por isso, devemos ser o maior exemplo de amor pela obra missionária. Após entender a essência de nosso papel, precisamos lembrar que a criatividade é muito importante para o envolvimento da igreja. Nossas ações precisam impactar, falar aos corações, despertar o compromisso, motivar e induzir a ação. Diante disso, queremos listar algumas sugestões de decorações que poderão ajudá-lo na promoção missionária em sua igreja. Lembre-se que cada sugestão precisa ser adaptada à sua realidade. Tenha uma equipe ou conselho missionário que você possa caminhar. Uma ideia compartilhada é a melhor ideia. Como corpo de Cristo, somos membros uns dos outros. Envolva pessoas. Não são necessárias pessoas cheias de talento, mas pessoas disponíveis a servir a Deus. Você verá que Deus fará coisas incríveis com o corpo trabalhando bem ajustado. E não se esqueça de divulgar suas ideias. Elas serão bênção para outras igrejas. Afinal, uma ideia compartilhada é a melhor ideia. O promotor de missões recebe de Deus a capacidade de influenciar. Isso é algo muito interessante. Sua paixão por missões transborda e contagia os que estão ao seu lado. Mas nem sempre esse contágio é rápido. Normalmente ele acontece um a um. Somos chamados por Deus para ficar, mas não para ficar parados ou ficar sozinhos. Temos uma missão muito séria quando entendemos nosso chamado para ficar. Precisamos formar uma nova geração de discípulos de Jesus, que multiplique discípulos no dia a dia e ame, ore e sustente a obra missionária. Muitos de nós fomos chamados para mudar radicalmente a visão de nossas igrejas, que estão adormecidas, voltadas para si mesmas, com inúmeras programações para crentes e nem se lembram da obra missionária. Que desafio! Sem dúvida, uma das formas mais eficazes e que mais tem abençoado a vida dos promotores é o conselho, equipe, comissão missionária, como desejar. O importante é nunca trabalhar sozinho. Trabalhar em equipe também é fundamental para alcançar toda a igreja. É impossível o promotor estar ao mesmo tempo com as crianças, juniores, adolescentes, jovens, jovens casados, mulheres, homens, idosos, grupos musicais e etc. Mas existe uma forma onde o promotor pode estar em todos esses lugares ao mesmo tempo. Sim, quando o promotor envolve os líderes de todos esses departamentos em sua equipe, influenciá-los e contagiá-los, eles serão promotores, espalhados por toda a igreja, em todas as faixas etárias semanalmente, influenciando e contagiando a todos, formando uma nova geração de discípulos de Jesus que multiplicam, amam, oram e sustentam a obra missionária. Aleluia! Antes de tudo, converse com seu pastor e compartilhe seu desejo de formar o conselho com a liderança. Abra seu coração e em oração peça sua ajuda. Ele deve ser o primeiro a participar. Com a ajuda de seu pastor, comece a conversar com cada líder e crie um grupo no WhatsApp. A responsabilidade de envisionar a equipe é grande. Todos precisam enxergar o quanto esta missão é séria e espiritual. Comece com uma reunião, mesmo online, para orar. Compartilhe seu desejo e sonho de ver toda a igreja envolvida com a obra missionária e demonstre o quanto a oração será a principal ação desta equipe. Envolva sua equipe em oração. Esta é a chave do sucesso.
Não há estratégia que mova o coração de uma igreja. Não há, meu querido promotor. Jamais seremos técnicos em mobilização. Quem move é Deus. Por isso, envolva o conselho missionário com a oração, tendo isso como prioridade absoluta e inegociável. Faça reuniões de oração semanais nos períodos pré, campanha e pós. Se possível, faça isso o ano todo. Envolva o grupo do WhatsApp em oração com escalas diárias para orações em áudio. Ore, ore, ore. Certamente Deus dará todas as estratégias para mudar radicalmente a visão de sua igreja, se juntos dependerem dele. Em equipe, terão muitas ideias e farão coisas que nunca imaginaram. Se o conselho ou a equipe missionária compreender a grandeza e responsabilidade de sua missão, experimentarão como igreja o maior despertamento e avivamento missionário de sua história. Imagine se todos aqueles que Deus chamou para ficar compreenderem sua missão, influenciarem os líderes de suas igrejas e assim por diante. Em poucos anos, ganharemos um mundo para Cristo. Maranata! O Senhor virá nos buscar. Se você ficou até aqui neste vídeo, certamente você é um promotor e Deus conta com você. Se você gostou deste vídeo, dá o seu joinha, se inscreve no canal e compartilha para aquelas pessoas que também podem influenciar vidas levando a palavra de Deus através de suas mãos. Thank you.